Aí você vai levar o pessoal junto? É. Você vai mostrar alguns momentos bons lá? Uhum. Então, beleza. Falou? Tchau, tchau. Até mais. Você vai? Ô, mano, vai lá, você tá aqui a sua. Você foi, Danilo? Mas você pode ir na frente. Bastante.
vai deixar, infelizmente. Aê, Josane. É a Josane. Essa professora aí. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a step.